Bom, doutora. Que Boa noite, doutora! Você tá se sentindo? Eu tô com dor no corpo. No corpo todo? Sim. Tipo um resfriado, sabe? Ah, entendi. Acho que pode ser febre. É, doutora. Pode ser. Isso aí é falta de serviço! Ih, que falta de serviço! Trabalhando nessa. Licença, por favor. É falta de descanso, sim. Então, moça, eu vou estar passando um soro e um antibiótico aqui pra senhora. E assim que acabar, você tá liberada, viu? A doutora tá remixando, é? Fala baixo aí, fala baixo aí, ó. Moço. Vai pra puta que eu pariu, rapaz. Você tá fazendo graça com a minha gaguice? Caralho, meu tio lá. Quê? Com a minha vou te denunciar, viu? Até você denunciar vai demorar 6 horas. Eu já tô lá nos Estados Unidos. Não deixa não, doutora. Já sei ele. Tá com sorte que eu tô trabalhando. Ih, tá dando tira, tá pra lá, tá pra cá. Bala perdida voando aí no hospital. E aí, doutora, tudo bem? Bom demais, ué. Você tá bom, filho? Moço. Tô bem? Oi, doutora. Vai dar um pouquinho, viu? O que aconteceu? Não, tá. Ah, doutora, eu falo a verdade, eu fui atropelado aí, não me machuquei, né? Mas me deu um susto danado. Pronto, gente, já foi. Se o senhor foi atropelado, o senhor não se machucou, o que que o senhor tá fazendo aqui? Na verdade, eu também não sei. Assim que acabar o soro, você tá liberada, viu? Tá bom, doutora, obrigada. Complicado. Sempre que precisar, pode voltar. Pode deixar. Tá sentindo dor em algum lugar? Eu tô com dor no coração, mas é de paixão, né, doutora? Ah, mas aí... Mas tu pelo menos falou pra moça que você tá apaixonado? Não, qual que é o nome dela aí do teu lado aí? É Isis, né, gata? Isis? Você quer casar comigo? Tá falando de mim? Por quê? Não, quero não. Não tem ninguém com CC aqui, não. Tem ninguém com CC aqui, não. Só se for pro lado de lá. Caminha, gagueira. Você é muito mal educado, viu? Quê? Muito mal educado. Por que eu não fiz nada demais? Tá zoando com a cadeira da menina. Não tô zoando. Tá falando pra ela parar de remixar, cara. Uai, isso aí é uma piada? Doutora, depois aí se desenrola o bagulho do Rivotril, tá? Tá bom. Isso aí, pra melhorar, eu vou falar pra melhorar isso daí, ó, doutora da gagueira. Jogar pra você um chá de moringa, daquele bem quente mesmo, e manda pra dentro que você fica tininho, viu? Chá de moringa? É. Pomada de moringa, é pomada pra poder curar a hemorroida, sabe? Você passa na couve-flor, mas aí você toma, faz um chá bem forte e manda curar. Pomada de moringa, pomada milagrosa, a medicina indica. É. Medicina é essa alternativa? O senhor vem do mato? Por quê? Da roça, do mato. Você sabe muito. É, na verdade, eu vim da roça mesmo, eu vim do mato, doutora. É, agora... Entendi. Agora tudo se explica. Ah, então vamos lá. Ai, ai. Tá, tu tá com dor no coração porque o senhor tá apaixonado, é isso? Isso! Entendi. Deus, que eu vou receitar pra você? Assim. Passa um benzeta seu papai pra ele. É, o jeito é... Sentir aí uma... É da injeção mesmo. Dorzinha na bunda. CC, não tô com CC nenhum, viu? Não tô gostando dessa acusação. Tá vendo? Merece um benzeta seu, viu? Olha lá.
te dar uma injeçãozinha pra tu ficar melhor, tá bom? Beleza! Não sei se vai curar a dor do coração, mas... ajuda. A doutora vai rolar pra dar esse tratamento, hein? A imersão. Aí, ó. Coração, aê. Não sei se vai curar, não. Opa, já tô sentindo vindo uma esperança. Soldou o coração, é? Soldei, lógico que eu soldei. Se tava partida, agora não tá mais, entendeu? Ai, ai, cada uma nesse jogo, viu? Se antes tava, agora não. Imagina tava jogar isso aqui naquele óculos tava, de VR. Se tava partido, tá menos ainda, que agora virou pedra. É, agora eu acho que eu mudei até de ideia, viu? Você me fez superar. Amém. Então, doutora, eu te amo. Por quê? Você quer ficar comigo, me dar um beijo na boca? Você tá falando com ela, né? Não, você. Sou você casada. Quer namorar eu? Eu sou casada. O que que tem? Agora, vamos fazer o seguinte, vamos fazer o fechamento aqui nós três, aqui um casal, um namoro árabe. Mas namoro árabe é no máximo quatro, tem que arrumar mais. Não, vocês duas pra mim, né? No máximo quatro ou no mínimo quatro? No máximo. No máximo quatro. Então, eu quero duas pra minha vida. Não, quatro é melhor. Ah, é? Você tem duas amigas? Não, mas tem doutora que sou o caralho aqui. Vocês duas estão pra namorar eu? Eu tô de boa. Opa, doutora. Doutora, tá. Tem doutora ali, doutora? Cala a boca, doutora, imbecil! É aqui, né? Doutora, tem doutora ali, doutora? Obrigado, viu, doutoras? Um grande abraço pras duas, tá? Cala a boca. Cala a boca aí, ô noia. Obrigada. Quem que tá falando aí? Eu mesmo, beiçudo, bochechudo. Ah, o Elvis Presley aí, ó. Cara de tamanho rachado aí. Ô, doutor, e essa boca aí, essa bochecha? Mas tomou uma picada de marimbonda, olha qual aí. Tu parece ter um peru, cara. Olha essa olheira aí, ó. Fala glu-glu aí, ó. Glu-glu? Glu-glu? Vou dar uma muqueca na tua cara que você vai sentir o glu-glu. Glu-glu, glu-glu, glu-glu. Ah, é, maluco? Sem briga. É o Paulo Plínio aquele ali, velho. Doutor, eu tomei tiro, hein. Ô, doutor, quero doar sangue. Fez o Paulo Plínio ali. Pior que nem tem como zoar eu, né? Eu vi o bonequinho. Uhum. Oxi, que carro é esse, velho? Gostei. Mano, tá aqui no hospital ou não? Quê? Tá bagunçando no hospital, mano. Não, foi só pra colocar o carro na vaca aí, cara. Não, você bater no carro dos outros aí, mano. Não, tá foi mal, cara, perdão. Não. Desculpa, não pode eu? Isso aqui não, mano. Sangue. Você desculpa eu? Vou prender com isso. Eu não sou policial, mas a policial vai falar aí, eu vou vir falar com você. Se bater ah, vou pedir perdão pra ela, desculpa. Vai lá, cara. Vai lá pedir perdão. Deixa eu ir embora. Rapaz, jogaram meu carro longe. Foi ele ali, ó. Ó, o carro era teu? Ah, tu vem... Ah, se fudeu então, babaca. Ah, é? Tu otário. Não é? Vai, meu bom. Sai do carro. A bola vai comer. Que isso, cara? Calma, sai do carro, que a bola vai comer. Sai que do isso, carro. Cara? Calma. Vamos começar. Babaca. É, tu só se garante... parou, só parou. Só se garante aí, ó. Bota parou, caralho. Vamos se juntar? Não, peraí. Vem cá. Gostei de você, cara. Você parece eu antes de fazer a minha cirurgia. Parece você? Aham, então você era bonito assim que nem eu, rapaz. Eu era bochechudo dessa forma, cara.
Por que você agora tá, fez a harmonização facial agora, cara? Então, pelo amor de Deus. Eu queria voltar com esse estilo, mas eu não lembro. Você lembra como que é a origem dessa? Claro, eu sou cirurgião plástico. Ah, é, meu brother? Vamos lá então, é. Cara. Vê se esse carro vai aí, que é no meu não? O meu é melhor, vambora. Bora. Qual é o seu nome, cara? Você polícia me ali na assim, varada ali, cara. Quase, hein? Você me sequestra, você me bate, você aponta a arma pra cara tá pra louco? Mim. Tá louco? Você me dando um dedão pra polícia até ali agora? Te dedar o quê? Você tá, eu ia me ferrar também. Te ferrar não, hein? Tu quase me morreu, cara. Tá doendo? É, a hora que você viu a arma, você mudou, né? Rapaz, minha voz ficou até mais fina. Quase só não ficou que nem... Ó, tá dando na onde, rapaz? Maluco, você vai descer do carro agora, você vai... Cara. Ó, você vai tirar a roupa. Você vai ficar só de cuequinha aí. Você vai ficar só de cuequinha, rapaz. Você vai me olhar tirando roupa? Não, você vai tirar, você vai ficar só de cuequinha. Você vai ficar olhando pra mim? Olha pra lá. Calma. Se tentar correr, maluco do céu, viu? É isso! Deixa eu ver. Ai, ai. Calma aí. Agora eu vou descontar a pancada que você deu em mim, não. Rapaz. Rapaz, eu sou lutador, você não queira me agredir. Não queira um negócio comigo. Vou te pegar. Seu corno, eu vou te pegar. Engraçado, velho. Isso. Fala, maluco. Fala, rapaz. Que isso, gente? Matou o cara. Eu tive que matar o cara, gente. Eu só ia fazer uma zoeira com ele, velho. Ele quis roubar o carro, velho. Ele ia vazar fora. Ele era legal, era, mas não teve jeito, velho. Eu vou esperar só sair a polícia dali. Ai, ai. Tem que esperar, porque vai polícia ali, pô. Espera sair a polícia ali primeiro. O cara tomou uma na nuca, velho. Meu Deus do céu. Ai, ai.